Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Um templo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. Hoje é dia do clássico Davi contra Golias. Será que o time mais fraco pode surpreender? Milton, deixa eu pegar aqui no meu saquinho de clichês uma que nunca foi falada. O futebol é uma caixinha de surpresas. Às vezes o grande time está todo cheio de si, se achando o máximo e acaba se perdendo. Falta sangue, falta concentração, falta superação e o adversário que está nem aí, acha que vai perder, acaba se achando que acaba ganhando e consegue um grande histórico resultado. Isso pode acontecer. Hoje, acho difícil, mas vai, sei lá, né? Vamos ver, vamos pro jogo, aí a gente vai saber se teremos um azarão vencendo a partida. E para quem não percebeu, a ação já começou. A Inter de Milão, os visitantes estão em vantagem por terem vencido em casa. A gente sabe que basta um gol para acabar com a vantagem do empate. Mandou a bomba! Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Mandou a bola para o ataque. O Pescara está abrindo bastante as jogadas pelas pontas. Pois é, eu já tinha até notado isso, mas qual seria o motivo? Hamilton, o técnico percebeu que por dentro está difícil. Então abre o jogo, né? A equipe está marcando bem, abre o jogo e tenta alguma coisa pelos lados. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como sair alguma coisa com tanta gente lá dentro. De bala. O time conseguiu o contra-ataque. Agora é com o Ronaldo. Sense. Bola enfiada entre a marcação. Salah foi pego ali em impedimento. O goleirão mandou lá pra frente. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Sense. Vem a batida! Mais uma vez e ela não entra. Bom, já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances teve. Só não sei se vai continuar tendo tantas chances assim e desperdiçar tantas oportunidades como o time tem perdido. A bateria antiaérea vai ter de funcionar, porque esse time é muito bom na... Meteu a cabeça na bola! Opa! Que cabeçada foi essa, hein? Que beleza! Marcação em cima, forte pra cima dele, o cara conseguiu limpar o lance, só faltou o gol. Enganou a defesa. Uma inversão de jogo, bem ao estilo deles. Skriniar fez o lançamento para frente. E ele chega bem para acabar com o ataque. Jogou na frente para ver o que dá. A metida de bola para frente. Recebe Ronaldo. Abriu o jogo pela ponta. Vem o passe. Mandou a bola para a área. Batida pro gol! Defendeu! O homem é uma parede! Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso.
E ele chegou ali para tomar conta, hein? Metida de bola ali para o companheiro. Meteu um bico nela, lá para frente. Ronaldo. Bola enfiada pelo meio da defesa. A cabeçada. Olha o perigo. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Desarmou o adversário e saiu com ela. E o time parte em contra-ataque. Chutou. Defesaça do goleiro. Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. A gente sabe que eles são muito bons na interceptação de passes. Quero ver agora como é que vai ser o contra-gol. Jogou pro lado que estava virado e pôs ordem na casa. A metida de bola. E a defesa levou a melhor na jogada. Salah. E ele consegue o desarme. Tentou o passe. A posição é boa. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Dybala. Chegou bem, recuperou a bola. Passe pra frente. Jogou a bola lá pra frente. Lançamento por entre a defesa. Que Dybala! Opa, que presente outra vez. Golaço! Gol! Primeiro gol do jogo. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito em belo gol. Está dado aí o primeiro golpe. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. Mauro, o que podemos dizer sobre os primeiros 45 minutos? Futebol é assim, né? Tem jogo que você ataca, contra-ataca, chuta, cabeceia, passa, lava, insiste, não acontece nada. Não é o caso aqui. O time buscou mais o gol, atacou mais e vai merecendo essa vantagem para o 1-0. Somente um gol no primeiro tempo, vitória magrinha. Opa, o segundo tempo já está rolando. Olha, se eu fosse ele, eu ia continuar jogando como se estivesse 0-0. Tem que manter a seriedade, o foco, a intensidade para manter essa vantagem. Abriu o jogo pela esquerda. Chutão para frente. O assistente levantou a bandeira, hein? E o time consegue conter o avanço do adversário. Salah tentou a metida de bola. E o time perde a bola no ataque. Meteu a bola para frente. Cruzou. A bola saiu e se saiu é tiro de meta. Partiu para frente pela ponta esquerda.
E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Meteu ali pela direita. Recebe Ronaldo. Ronaldo procurou alguém ali na frente. Chegou na hora certa. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Abriu pela esquerda. Passe pelo alto. A batida! Mandou lá pro ataque. Boa antecipação ali. Matou a jogada adversária. Ai, a defesa mais uma vez corta o passe. Virou rotina. Tá ficando chato. Ronaldo! Defendeu! Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Sense vai mandar a bola direto para o ataque. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Olha a bola chegando. E a defesa afasta o perigo. Mandou por cima. Acabou com a festa do ataque. E convenhamos que a ideia foi ótima, mas não chegou a lugar nenhum. Olha, a tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Bola enfiada entre a marcação. Abriu o jogo lá na direita. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Agora é com o Ronaldo. Ele mandou a bola para frente. Protegeu bem a bola. A equipe ganha o lateral. Vai ter gente nova entrando em campo. Até agora não surtiu o efeito desejado a primeira troca. Quem sabe a partir da segunda, né? Dybala. Meteu a bola para frente. Vem o passe. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Lançamento por entre a defesa. A Inter de Milão conseguiu se livrar bem dessa. É, não tem o que pensar, tem o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem numérica. Recebeu em condições de avançar. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Meteu um bico nela, lá para frente. Abriu ali pela direita. Jogou lá na área. Essa ele nunca deixaria passar, né? Salah. A metida de bola. Que disposição, hein? Casemiro estava bem colocado, cortou a bola. Partiram da defesa para o ataque. O carrinho foi por trás, foi preciso, não houve falta. Segue o jogo. Bola enfiada pelo meio da defesa. Teremos arremesso lateral. Chegou a hora da substituição. É, quando o gás acaba não tem jeito, é por isso que não jogo bola, né? O cara precisava sair. Tentou o passe. Ele tem uma ótima oportunidade, dá pra bater. Opa, tirou dali do jeito que deu. Skriniar. Ergue o braço, o árbitro termina a partida. Essa vitória foi importantíssima dentro do torneio. Valeu pela vitória, né, Milton? O futebol poderia ser melhorzinho e tal, mas o que importa nesse caso mesmo são os 3 pontos. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos ao colega Mauro Betti e aos telespectadores que nos assistiram aí em casa. Até a próxima. Sempre um grande prazer tabelar.